A palavra de Deus diz, em Êxodo 33:18, que Moisés roga a Deus para que mostre a sua glória. Moisés se rendeu totalmente à vontade de Deus e sempre pedia para que Deus mostrasse a sua glória para ele. Quando enfim chegou o dia, estava Moisés conversando com Deus, suplicando para que Deus mostrasse a sua glória para ele. Ele disse que não sairia dali. Pega.